Hoje eu vou fazer o primeiro ensaio de fotos da barriga. O buchinho de bacon, que a gente finge que é neném. Oi, gurias! Tudo bem? Começando mais um vlog aqui com vocês, mais um vídeo. Coloquei vocês aqui na minha penteadeira porque eu vou me arrumar. Hoje eu vou fazer o primeiro ensaio de fotos da barriga, que na verdade ainda nem é barriga, ainda é bacon mesmo. Mas assim como eu fiz da Cecília um acompanhamento, né, da barriga, de todos os meses da gestação eu fiz um ensaio de fotos, eu também quero fazer do Baby 2, porque eu amo rever essas fotos depois, e eu também trabalho com Instagram, então é mais um motivo, né, pra eu postar fotos novas, enfim, eu gosto desse acompanhamento. Então eu vou começar a me arrumar agora, vou gravar esse vídeo pra vocês das fotos que a gente vai fazer. Espero muito que vocês gostem. Vou começar a fazer uma maquiagem e eu me arrumo em casa mesmo, gente, porque hoje as fotos vão ser em casa, inclusive isso que eu fechei com a fotógrafa também. Eu fechei com a Ju, lá da Caju, do estúdio da Caju, que é quem faz todo o meu aniversário, fez todo o meu aniversário da Cecília, né, e eles são nossos fotógrafos oficiais aqui de Gravataí, né. E aí a gente fechou um pacote para todos os meses da gestação, e aí às vezes a gente vai fazer foto em casa, às vezes vai fazer no estúdio e às vezes vai fazer externa também. Então, cada mês a gente escolhe onde a gente vai querer fazer, e aí o primeiro mês, como da Cecília eu fiz em casa, eu quero tentar fazer algumas fotos com os cachorros, não sei se vai dar certo, mas se der, vai ser bem legal. Então, eu quero tentar fazer algumas fotos com eles, com a Cecília também, claro. Mas, né, criança não tem muita paciência pra fotos, não estou com muita expectativa. Espero que dê certo. Então, eu vou começar a me arrumar, vou fazer uma maquiagenzinha. Nada demais, eu não coloco cílio postiço, não faço algo muito forçado, assim. Até porque as fotos são em casa mesmo. E acho que fica algo muito fora da minha realidade. Eu nunca uso cílio postiço pra nada, né? A não ser que seja um evento, um casamento, coisa assim. Mas, se não, eu não uso e faço algo realmente mais natural, que é o estilo de maquiagem que eu gosto, né? Então é isso, gente. Vou me arrumar aqui e espero que vocês gostem de acompanhar um pouquinho do dia de hoje. Ó, consegui fazer uma make mal menos. Coloquei um batom mais escuro. A Cecília tá aqui comigo. Coloquei um batom mais escuro, fiz um esfumadinho, bem básico mesmo. Vizinho fazendo obra. E a Ceci tá aqui, né, amor? Uhum. E a gente vai fazer o quê? Eu dei um espelho aqui, ó, pra ela se enxergar. E ela tá se achando linda. Você tá se achando linda no espelho? Ah, é, a gente tá aqui, ó, escolhendo qual xuxinha que vai colocar no cabelo. Aí eu já preparei mais ou menos a roupa que eu vou usar. Tenho que só pegar meu casaco lá embaixo e uma blusa branca. Né, princesa? Escute, você vai tirar foto linda com a mamãezinha? Tá aqui, decidindo qual laço que ela vai usar no cabelo, né, amor? Bom, separei aqui, então. Primeiro roupa que eu vou usar vai ser essa camisa branca, com essa calça jeans aqui. Ai, deixa eu só segurar o cabelo que tá caindo. Aqui com essa calça, olha só. Então, essa camisa branca com essa calça. E a roupa da Cecília também é uma camisa branca com uma calça jeans. Vai ser igual a da mamãe. E aí, os lacinhos dela, né, os branquinhos. E aí depois eu quero fazer um ensaio com a lingerie, que se eu não me engano foi a mesma que eu usei no ensaio da Cecília. Ah, não, não foi. Não foi da Cecília. Mas foi, eu usei na gravidez da Cecília, mas não no primeiro ensaio. E aí eu vou usar, então, a lingerie. Peguei uma calcinha mais larguinha, né, pra não ficar tão fina, não acho legal. Não acho, não gosto de uma pegada sexy pra fazer foto de bebê. E aí esse casacão aqui por cima, sabe? E aí eu quero fazer as fotos aqui na cama, que tá uma bagunça. E aí, aqui. E aí tem também essa cobertinha branca aqui, ó. Numa dessa a gente faz, tipo, eu enrolada na coberta ou coisa assim. Mas tem, então, a opção dessa branca, que Cecília bagunçou toda a cama, que ela tava correndo na cama. Que ficaram os lookinhos iguais. Vamos ver quantas fotos vai render iguais? Não sei. Mas vamos tentar. Se essa não é a modelo mais linda que a mãe tem nessa vida, deixa eu ver. Deixa eu ver você. Filha, deixa eu ver você. Vai apagar a luz do quarto. Vem cá. Ó, então olha pra mamãe. Ai, ti princesa, meu Deus.
Olha só, a Ceci e a mamãe iguais. O buchinho de bacon, que a gente finge que é neném, igual eu fiz da Cecília. Era puro bacon, porque 6 semanas, gente, esse tamanho não é nem do útero. Quem dirá do bebê, que mede o tamanho de uma lentilha, né? A gente toma vergonha na cara e finge que é neném. E a Ceci tá igual a mami, princesa. Então, o pessoal já chegou aqui em casa, tá aqui, vou filmar. E aí, a gente vai começar agora a fazer as fotinhos. Baby, I shouldn't call you or leave a message at all. So I try to be patient, cause nothing's written on the wall. Yeah, it's too soon to mention how I've begun to feel that I want your attention. This time it is for real. Oh, baby, love me like you did last night. I wanna hold you till the morning comes. Oh, baby, love me like you did. Love me like you did. Oh, baby, kiss me till I see the light. Olha isso, puxamos a cama, vamos fazer uma foto com o fundo da árvore. Gente, olha se não são os melhores fotógrafos, olha o empenho, arrastar até uma cama. Tudo por uma boa foto, isso aí, vale a pena. Fizemos as fotos. É, provavelmente na edição eu já vou ter colocado para vocês as fotos aqui, mas hoje, né, ainda não vi porque eles foram editar e tal. E tô muito feliz, eu amei o resultado que eu vi na câmera. Tô bem, bem feliz mesmo. Eu amo esse acompanhamento fotográfico, eu amo registrar as semanas, a barriga, né? Então, para mim é realmente o que fica da gestação são os registros, são as fotos, os vídeos. E eu fiz esse acompanhamento com a Cecília, então com certeza também quero fazer agora com o Baby 2. Como eu já comentei em outro vídeo, tudo que eu puder fazer, que eu fiz pra Cecília e achei que valeu a pena, eu quero poder fazer pro Baby 2 também. Claro que é empenho, né? Tem gente que tem preguiça de fazer um ensaio gestante, quem dirá um por mês, 9. Mas eu amo, é o que fica da gestação. Hoje eu vejo as fotos da gestação da Cecília e realmente não me arrependo nem por um segundo. Eu amo as fotos do ensaio, do acompanhamento da barriga da Cecília. E era em outro momento, a gente morava em Vitória, né, em Vila Velha, no Espírito Santo. Então era calor, era praia, era outra pegada. Realmente bem diferente daqui, mas eu tenho certeza que vai ser legal, vai ser incrível fazer as fotos aqui também. E quando esse baby crescer, ele vai ver, né, que ele foi tão desejado, amado e esperado quanto a irmãzinha dele. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, de acompanhar um pouquinho aí comigo, de acompanhar, né, essa sessão. Quero gravar os outros meses também, se eu conseguir. E é isso, gente, me acompanhem lá no Insta, que vocês vão poder ver as fotos oficiais lá no Insta também, que conforme eu for postando os vídeos aqui, eu vou postando as fotos lá também. E é isso, um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau! You said you love me.